Então acho que também ela se mexe. O cachorro lá não tem contato com o outro, né? Eu fiz o cara que ele não é. Ele é um pouco medroso, sabe? Mas ele é até atrevidinho pra. Tem cachorro demais. Nossa senhora, ela gosta pouco de cachorro, né? Ela tá doido, como você vê hoje? Quando eu te ligar, faço tudo, menos falar com ela, eu tenho um cachorro aqui.